Um homem e sua esposa decidiram se afastar da cidade para que o seu amor florescesse, mas o amor deles não floresceu. As moscas tornaram o corpo de sua amada feio e podre, e ele gostaria que ela fosse bonita, assim como os esquilos da floresta. E essa é a premissa do jogo mais bizarro que eu já joguei na minha vida. O jogo é bem simples. Você precisa caçar alguns esquilos na floresta, grampeá-los no corpo de sua amada, e é praticamente isto. Em 5 dias, Deus irá chegar. Durante a caça aos esquilos, você consegue achar alguns bilhetes com histórias macabras. E no final do jogo, você encontra Deus. Após jogar essa bagaça aí, eu tive uns 3 sonhos na mesma noite envolvendo esquilos. Então, esse jogo pode receber o selo de cinema absoluto. Apesar dos gráficos de PlayStation 1, a história do jogo consegue criar uma tensão muito grande. Constantemente você estará se perguntando: mas o que p*** tá acontecendo aqui? Sem falar que é muito bom jogar um jogo de terror com uma premissa diferente de uma pessoa morreu nesta casa, e agora seu espírito está buscando vingança com aqueles que foram injustos com ele ainda em vida. Muito criativo, hein? Sem falar dos jumpscares baseados na p*** de um grito que estoura seus tímpanos enquanto um bonecão aparece na sua tela. E é isto, testemunhem a gameplay do clássico Squirrel Stampler. Vamos lá. Nós viemos aqui longe de tudo, para que... Puta, não dá pra tempo de ler, não. Olha aqui, meu amor, as moscas... Não dá pra tempo de ler, véi. Eu gostaria que fosse mais bonito como os esquilos no mundo. E eu irei cobrir o esquilo na floresta. Porra, muito rápido, véi. Cara, isso aqui não é um esquilo, não, né? Ah, por que eu acordei do lado de um corpo? É, galera. Livro do Groove. Groove é tumba, é? Capítulo 4, verso 1. Save the goat of the wood. Thou shall not staple squirrels. De fato, isso aqui é um jogo um pouco... diferente. Diferente, né? Eu não vou ganhar uma arma, não, pra caçar os esquilos, velho. Eu não posso grampear os esquilos, viu, galera? Em 5 dias, Deus irá chegar. Cara, jumpscare não me pega, nem um pouco. Mas bizarrice é um negócio que eu fico incomodado, viu, cara? Sinistro, viu, cara? Dia 1. Vamos lá. É hora de caçar esquilos! Bora caçar esquilos. Dica do dia. Use o mapa Tab para se orientar. Volte amanhã para outra dica. Ok. Aqui tá o mapa. Cadê eu? Eu acho que eu tô lá embaixo. Nossa. É, dicas para caçar esquilos. Você pode correr com Shift... Ah, mesmo estando agachado. Mas tenha cuidado, é mais barulhento. Você pode se agachar no control pra se esconder na floresta, nos arbustos. Use suas orelhas, né, pra ouvir. Você pode ouvir os esquilos que estão se movendo. E o rifle equipado com uma mira. E você pode atirar longo range. Vamos lá. Ué. Ganhei um esquilo já, GG. É. Grama venenosa, não coma. Cadê esses vagabundos, bicho? Ali! Ali! Pera aí, viu?
Fica aí, esquilinho. Ninguém tá chegando, esquilinho. Ninguém tá chegando. Será que eu acerto um tiro daqui, hein? Esse tiro aqui eu nunca vou errar esse tiro. Eu recarreguei. Peraí. Na mosca, menor. Mais um esquilo aí pra nós, ok. Eu vou naquela interrogação ali, ó. Vamos lá. Vida. HP. Munição. GG. Ok. E uma carta. A Lady, a moça parte 1. Uma vez existiu uma artista solitária que vivia por ela mesma na floresta. Querendo aproveitar a sua solidão, ela comprando paintbrush que foi craftado no cabelo da beleza da mulher. O artista amou tanto o pincel que usou muito pra pintar a mulher que tinha dado cabelo para sua criação. Ele imaginou que iria olhar, ele foi informado que mexeu errado e o cabelo agora virou um javali. É parte 2 amanhã, tá? Parte 2 amanhã, vamos lá. Tem algum bicho aqui, ó. Ó o esquilo! Pera aí. Mata mais um. GG. Ok. Merda. Droga, perdi o outro ali. Mais um esquilo. Esses são... é suficiente. Esses esquilos por hoje já estão suficientes, hein? Deveria voltar pra casa. Mas antes eu vou ali na interrogação, galera. Eu quero descobrir qual é o mistério desse jogo aqui, tá? Olha aqui, tem mais uma pista. O que é isso, hein? É HP. Como é que eu perco HP? Esquilos têm 4 garras afiadas nos seus pés da frente para escalar. E 5 garras nas suas patas traseiras. É isso. Vamos lá. E aqui, hein? Será que vai ter algum segredo secreto? Velocidade dupla. Oh, 2 vezes mais rápido. Peraí. Ok. Relatório 1. Nada na nota de relatório. Algum marginal abnormalities em ler o que sempre foi eu recalibro. Alguns barulhos estranhos durante a noite. Provavelmente esquilos. No geral, tudo está muito tranquilo. Volte amanhã pra outro relatório. Ok. Ah, na minha tradução tá boa, velho. Vocês estão muito exigentes. Bora. Dobro de velocidade. Como é que eu perdi HP? Fato sobre esquilos. Esquilos podem comer o peso do seu corpo em comida toda semana. Tá, eles podem comer o equivalente ao peso do corpo deles toda semana. Ok. Vamos lá. Fato sobre esquilos. Esquilos podem sobreviver a uma queda de até 30 pés e pular até 20 pés. Ok, galera. Ok. Voltamos pra casa.
Tá. Acho que eu vou dormir agora, né? Não. Acho que eu tenho que cozinhar os esquilos, né? Não é aqui também não. Você não deve grampear os esquilos. Ah, pressiona o botão de ação para grampear os esquilos no seu amor. É, esse corpo morto aqui é o meu amor. E eu estou grampeando os esquilos. Vamos ver aí. Vamos dormir agora, né? Tô dormindo, tô dormindo, tô dormindo. Ok. É, os esquilinhos ainda estão aqui, ó. Os esquilinhos ainda estão aqui, ó. Livro do Groove, capítulo 4, verso 2. Pois a cauda espessa é justa aos olhos da mãe de todos, e a voz tagarela é divina. O que é divino deve ser aderido ao que não é divino de forma alguma. Ó, louco. Ok. Ok. Dia 2. Hoje eu tenho que caçar um grande esquilo. Vamos lá. Eu tenho que pegar um esquilão grande, tá? É, use o F pra procurar grandes esquilos. Sou eu gritando pra chamar o grande esquilo, ó. É, isso aqui é a mesma coisa de ontem, tá? Vamos lá. Munição. Opa. Olha aí, ó. A parte 2 da moça. A artista estava inconsolável e gastou todos os seus dias weeping e conversando com o retrato. É um long walks in the rain. Em um dia ela andou e encontrou um homem velho que disse: "Ó, homem jovem, eu consigo ver a razão do seu desespero. Venha comigo." Por algumas moedas, ela disse, seu tesouro de pintura poderia ser trazido à vida. O artista estava muito contente e conjurou seu feitiço. E então ele se lembrou que ele tinha apenas pintado uma mulher from the waist up. É isso aí. A lore tá se completando agora, viu? Vocês ouviram? Direita, direita. O esquilo grande, o esquilo grande. Não! Não! Aê, GG, porra. Pegamos o esquilo grande. Falta só os pequenos agora. Ah, os pequenos é mais fácil, velho. Ali, ó. Toma! Distraído. Tá vazio, ó. Olha, eu ganhei um bônus, esquilo duplo. É, mas eu preciso de munição agora. Tava grávida? Nossa, que horror, velho. Tava grávida, é sério? Que coisa horrorosa, doido. Pô. Fiquei morrendo de dó da esquila.
Vamos ver aqui, ó. Opa. Ah, eu posso cometer os pecados do Shade Shack pra aumentar o meu score, pra aumentar a minha pontuação. Mas o que é Shade Shack? Deve ser algum cara, né? Sei lá. What? Tem um esquilo! Um fantasma de esquilo me atacou, doido! Que porra é essa, menor? Cabana do Shade? Ah, cabana do Shade. Será que é essa daqui, ó? Essa é a cabana do Shade, ó. Vamos ver o que é que tem aqui. GG. Pegamos todos os esquilos de hoje. Vambora. Lasquei a jeba nos esquilos? Acho que não. Relatório 2. Pequena abnormal. Lendo o que aconteceu com a regularidade. Recalibrando... sempre e os corrigindo, mas eles voltam no dia seguinte. Eu também continuo achando esquilos mortos fora da casa, fora da porta. Olhando como talvez um animal é levado para eles. Mas eu não estou às per minhas instruções. É isso aí, viu, galera? O segundo relatório, ó. Ok, ok. Podemos voltar agora, né? Vamos voltar. É, no quinto dia, Deus estará vindo, viu? No quinto dia, Deus vai vir pra cá. É a mensagem da Lê. Eu não quero esquilos, eu quero uma pele. Me devolva minha pele. Ou me dê a sua no lugar. Será que foi minha amada que escreveu isso aí? Ou será que eu tô louco? Eu não vou poder grampear os esquilos. Cara, a gente vai construir um corpo de esquilo. Vamos lá. Estou dormindo, estou dormindo. Essa imagem é espetacular, viu, cara? É o Exodia. Caralho, tá parecendo mesmo o Exodia, viu? A gente tá construindo o Exodia aqui aos poucos. É, livro do Groove. Capítulo 4, verso 3. Assim como o esquilo justo... O homem sábio armazena suas nozes para o momento certo, mas o homem infiel não tem nozes para armazenar. Parece parábolas bíblicas. É como se fosse a Bíblia isso aqui, cara. Você vê até que tem o capítulo, o versículo. É, galera. Dia 3. Eita, eu não li, cara. Droga, eu perdi o primeiro texto, ó. Ah, algo está me caçando? Algo está me caçando? Foi... Peraí. Seja cuidadoso. Os predadores irão investigar os barulhos. Então, se eu chamar o esquilo grande agora, vai ter um predador que vai me comer. Tem um predador aqui, hein? Calma aí. O esquilo grande, o esquilo grande!
Dá pra eu matar esse bicho? Caralho, doido! Puta que pariu! Que bala, viu? Que bala! Eu posso cometer os pecados na cabana do Shade. Eu vou cometer pecados. Meu Deus do céu, será que tem explicação do que é isso aí, hein? Relatório 3. Existe algo na floresta que nós não estávamos esperando. Eu continuo achando trilhas. E eu ouço à noite, eu consigo ouvir à noite, coisas se movendo no, na folhagem e se arrastando no concreto. Scratching, arranhando o concreto. E durante a manhã, existem esquilos fora da casa, com os seus membros, com todos os seus membros removidos. E suas cabeças contorcidas. Dezenas deles. Estou requerindo uma ligação para instruções em como proceder. Tiro perfeito, menor. Aqui é um caçador, porra. Aí eu ganhei um bônus. Pegamos todos os esquilos. Caralho. Caralho, caralho. Corre, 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 corre. Vamos ver aqui a história da moça, o que é que aconteceu. A história da moça, parte 3. A recém-criada meia-mulher gritou e lamentou, arranhando seu caminho em círculos ao redor da sala, enquanto sangue escorria do fundo de seu torso e entranhas se agitavam em emaranhados. A artista soluçou e olhou para a velha, que estava examinando os centavos que ele lhe dera, imperturbável. Ela captou seu olhar, deu de ombros e disse: "Eu reservo um feitiço especial para essas circunstâncias." Ela apontou para um machado montado na parede. Nossa! É amanhã. O bicho vai pegar nessa história aqui, viu? Ok. Caralho, minha amada tá criando vida. Sinistro. Ok, ok, ok. Estou dormindo, estou dormindo. Ok. Ela voltou pra cá? Será que foi só um sonho? Vamos ver aqui o próximo texto, hein? Livro do Groove, capítulo 4, versículo 4. E desta forma, o esquilo é bom. Neste caminho, o esquilo é bom. E a lagosta é má. De toda forma, os esquilos podem morrer para que os esquilos possam viver. Assim como as lagostas vivem para que as lagostas possam morrer. Ok.
Vamos lá. Ok. Dia 4. Pô, amanhã Deus vai vir pra cá, velho. Calma. Lembre-se, tudo igual a ontem, e lembre-se que às vezes é melhor se esconder do que lutar. Droga, velho. Não! Meu Deus do céu, eu vou morrer, cara. Eu vou morrer. Caralho. Calma aí. Pera aí, ok. O HP ali, ó. O HP tá perto. Pegam. Boa. GG. Vamos ver a história aqui da Lady. A Lady. Parte 4. O artista levantou o seu machado. Lágrimas escorriam pela sua face. A meia mulher continuou a gritar e a... Clau, o que é isso? Chorar? Ela trouxe o machado para baixo. O seu braço esquerdo rolou pelo chão. Ela gritou e... Rifed. Que porra é o Rifed? Ah, ela trouxe isso pra baixo novamente, separando o seu crânio em duas partes. E de alguma forma continuou gritando. Novamente o machado veio pra baixo. E novamente, até que ela não gritou mais. Ó, louco. Merda. Pera aí, viu? Merda. Ganhei 2 esquilos. Vamos lá. Ok. Ai, tomei. Ok. Eu vou ficar perto do HP aqui. Vamos cometer pecado hoje? Peraí, deixa eu pegar logo o esquilo grande, ok? Cadê o esquilo grande, bicho? Vamos ver aquele papel ali. É fato sobre esquilos. Esquilos gostam de causar dor. Isso é real, bicho? Pera aí, viu? Ali, ó. Vou pegar. Agora eu pego. Agora eu te pego, maluco. Droga. GG. Vamos. Vamos ver aqui o relatório. Relatório 4. Está nas paredes agora. No concreto. Olhando para o meu cérebro. Eu não consigo achar porque o meu cérebro está dentro da minha... do meu crânio. Mas isso irá... Mas eu irei... Eu irei peel away... Eu irei... Peel é o que? Arrancar? Eu irei arrancar a minha pele e os meus ossos para
entrar. Quando meu cérebro for tomado, eu virei por você. Eu vou te quebrar, eu vou pegar o seu em vez disso. Eu estou nas sombras agora e estou vendo você se encolher. Você está esticado em pedaços, sua cabeça já está torcida para fora da espinha. E Deus vem amanhã, viu? Vamos lá. Eu ouvi passos aqui em casa. Vamos grampear, né? Bora grampear, bora grampear. Tá quase pronto. Vamos lá. Estou dormindo. Agora é o quinto dia. Agora é o quinto dia. Vamos ver aqui a Bíblia. A Bíblia dos Esquilos. O livro do Groove, capítulo 4, versículo 5. E eu digo a vocês, naqueles dias finais, os bosques se dobrarão em adoração agonizante. E o homem sem nozes será julgado com a sua própria penetração industrial e adesão sem Deus. Então o grampeador se tornará o grampeado. Se o grampeador se tornará o grampeado, agora eu me fudi, né? Eu acho que eu serei grampeado, viu, galera? Deus está chegando hoje. Tudo certo. Tudo certo, tudo certo, tudo certo. Ok. Vamos lá. Boa sorte. É a nova dica. A nova dica do dia é boa sorte. Ok. Vamos ver a história? Vamos ver o final da história aqui, ó. A história da moça. Os ouvidos do artista zumbiam quando ela se virou para a velha e disse: "O que é esse horror indizível que você trouxe para mim? Como posso escapar do que foi feito aqui? Que feitiço de centavo você pode lançar para conjurar isto? Quê?" É, e a velha examinou a bagunça sangrenta e disse: "Bem, meu jovem, isso vai dar um ensopado muito bom." E então eles fizeram um ensopado com os restos, mas era veneno e ambos morreram. A arte acabará destruindo o artista. Todo mundo morreu, velho. Fizeram a sopa com os restos. E todo mundo morreu. Aí. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não, não, não.
Não. Não. Não. Não. Não. Vamos lá. Ok. Só explodiu meus tímpanos, mas tá tudo bem. Ok. Vamos lá. Aquilo ali é o grande? Deve ser o grande, né? Puta, tem um predador ali. Tem um predador ali, pera aí. Eu preciso da bebida. Droga. Calmou. Pode vir, pode vir, pode vir, pode vir. Beleza. É o grande esse aqui? Acho que é o grande, né? GG. Acabou, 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 acabou. Eu devo me preparar pra encontrar Deus? Deus está vindo. Por favor, desconsidere os relatórios anteriores. Tudo está calmo. Esse é o último relatório. Pedindo pra desconsiderar tudo. O jogo não deixa claro se o que está acontecendo é real ou não, mas a minha leitura sobre o jogo é a seguinte. Um homem e sua esposa estavam com problemas no seu relacionamento e decidiram se mudar para uma cabana na floresta, na esperança de melhorar a relação. Porém, isso não aconteceu, e por algum motivo misterioso, o homem matou sua esposa. E isso o deixou louco, por isso ele teve a ideia de grampear os esquilos no corpo dela. Ou talvez ele tenha ficado louco com o isolamento na floresta, e isso foi o motivo pelo qual ele a matou. E ao longo do jogo, perdido na sua loucura, o homem grampeou vários esquilos no corpo de sua amada, na esperança de trazê-la de volta à vida. E em certo momento do jogo, o corpo dela aparece na mesa da cozinha, provavelmente porque o homem a colocou lá, para não se sentir só durante alguma refeição. E no fim do jogo, ao perceber que grampear esquilos no corpo de sua amada não está tendo nenhum efeito, o homem completamente louco começa a ouvir vozes em sua cabeça. Vozes dos vários esquilos que ele matou, e eu acredito que ele cometeu neste final. O monstro e as vozes eram apenas delírios do caçador, que ficou completamente louco após matar sua esposa. Mas e aí, o que vocês acham que aconteceu nesse jogo? Foi tudo loucura do caçador? Foi tudo verdade? Ele matou ou não matou a sua esposa? Deixa aí nos comentários. E se você chegou até aqui, agradeço por ter assistido essa loucura e até a próxima.
Caralho, bicho, o que foi isso, velho?